Olá, Giovanni. Salve, gurizada. Boa tarde. Ei. Eu devia ter sido dentista. Já vamos deixando aquele like aí, compartilha para fortalecer, beleza? Vinha. Vinha. Viu nada. Pegar aqueles elas ali. Já deixa o like, já compartilha para nos ajudar. Beleza, meus amiguinhos. Eu ia trazer algum jogo clássico, mas como eu sei que não vai ter alcance nenhum, vamos jogar Homem-Aranha mesmo para se divertir. Salve Marcos Adriano, boa noite. Fala Miguel, salve Junior Moraes, Wesley Alcântara. Quem puder me ajudar aí no compartilhamento, eu agradeço demais. Agradeço muito. Acho que vai me ver. Agora sim. Vamos pegar esses malucos aqui. Beleza. Jogar cinco inimigos no prédio. Adoro, papai. Vem Maluco chegando, aqui, ó. é conosco. Ferraram bonito. Hora da soneca. Hora da sonequinha. Ninguém viu nada. Boa noite a todos. Fala, Lucas. Boa noite, mano. Tudo bem? Pode dormir. Pode dormir. Ui! Eu não lembro como é que joga, meu Deus. Jogar seis. Nossa, joguei dois. Ah, não, foi só um. Essa ele sentiu. Pulou. Tá? Reforços. Ah, o gato. O cara preso, fiz que tem uns capangas leais. Tomara que tenha plano de saúde. Boa noite, Jaguar. Não sei o que é, não sei o que é, mas falei. Que feio chamar os outros Jaguar. Aham. Boa noite, mano. É feio, não. Vou jogar 5 daqui. Coitado dos caras. Beleza. Não, falta mais um. Não, foi todos. Aí, gente nova. Essa é uma festa de arrecadação. Ajuda aí. Meu Deus, coitado daquele ali. Tá com cara de, de. Tá com uma cara de derrotado? Como assim tá com a cara de derrotado? Tá me chamando de derrotado? Agora ela vai ser. Um derrotado te mandaria tomar no cu. É muito feio isso que tu falou agora. Feio. Aí que eu mando tomar no cu. Hein? Tô bem bravo. Cabelo zoado, perfume exagerado. É, são capangas do Fisk. Você não devia ter saído lá. Coitados, cara. Ui, quase deu ruim. Pega ele. Ah, não deu tempo de sair. Que droga foi essa? Ui, tô chegando nada. Meu Deus. Ele tá voando. Mais reforços? Galera, o Willy deu folga pra vocês. É o Miranha, é? Miranhazinho da massa. Não, é o Batman. Esse é o último jogo do Miranha. Esse daqui é o penúltimo jogo do Miranha. O último é um, tipo, é uma, digamos, uma DLC standalone, tá ligado? Vai. Não, ele prende os inimigos na parede. Os inimigos não morrem. Cuidado, ele tá voando.
caras tiram todas as teias. Ui! Vai, mano! Jogão, né, mano? Esse jogo é muito bom. Cara de devotado. Ó, outro. Outro. Fala, Patrick! 579 dias? Tamo junto, irmão. Jogar um miranhazinho. Já que o alcance tá uma bagunça. Ótimo. Uma fonte. Daqui a pouco vai cair pra 20 pessoas assistindo. Pagar os advogados. Olha, Zé, simbora. Fazer as missãozinhas principal. A galera vê a história. Tá legal a qualidade aí pra vocês, gurizada? O volume do jogo tá legal. Deixa que o pai vai, deixa que o pai vai. Cadê? Lá em cima. Tá legal? Beleza. João das Neves. Salve, Júlio! Só um palpite. Aqueles caras invadindo não moram ali. Foi todo mundo. Nossa, todo mundo esqueceu aqui. Não, com um. Devotado. Salve, Célio. Tudo bem, mano? É aqui onde é que eu tenho que tirar a foto? Aqui, ó. Será que o rei T'Challa ganhou os poderes sendo mordido por uma embaixada de Wakanda? Olha que legal. O cara é forte, mas deve ter doído assim mesmo. Que massa. Uhum. Não, não, é o Pantera. Buchaca, é o pai dele. Tchaca, tchaca na buchaca. Tchaca, tchaca na buchaca. Ei, Luciano, passando pra desejar excelentes sexta-feiras. Tô indo para o bar agora. Boa, mano. Mano, que inveja. Olha o Raju Torres. Valeu, Raju Torres. Obrigado, mano, pelas 30 estrelonas, meu querido. Obrigado, viu? Gurizada, não esqueçam aí de clicar na estrelinha que pode ter 75 grátis, viu? Quase esqueci de que comprei esse globo de neve pra tia May. Acho que herdei dela o amor pela cidade. Legal, né? Valeu, viu, Raju? Tamo junto. Fala, Fernando Lopes. Beleza? Vamos ver o que, que tem aqui pra nós. Era muito mais foco abate furtivo. Esse aqui, 2. Obrigado pelas estrelinhas, viu? Aumenta o dano de alcance da... Olha aí, ó. Gostei. Dispositivos. Nada. Já vou melhorar. Boa. Rede de impacto é sempre bom ter bastante. Vamos upar tudo que puder. Vamos botar outro traje nele. Botar a roupinha do Tobey Maguado. Algia demais. Andy, pode falar algo da minha escola? Posso falar algo? Minha escola tá quebrada. Como assim, mano? Salve, Marcelo Kazinski. Beleza, esse jogo é top. É muito legal, mano. Pena que não dá. Se bem que no Facebook, esses últimos dias, nada tá dando público, né? Até por isso que eu tô jogando esse jogo aqui. Porque eu sei que não vai dar grandes coisas aqui na live. Vamos jogar algo diferente, né? Todas as unidades, ocorrência em andamento. Denúncias chegando de Little Tokyo. Cadê esses vagabundos? Um ataque. Melhor eu tentar me bater. Spoiler, eu bato de volta. Ô, louco, ó. Dando spoiler, miranha. Ai, me acertou, mano. Arremessar 3 objetos nos inimigos. Nos mimimigo.
Cadê os objetos, mano? Eles vêm atrás, ó. Vem correndinho. Adiós. Viver pela surra, morrer pela surra. Eles vêm correndinho. Vamos fazer as missãozinhas, gurizada. Tem um easter egg nesse jogo que tem um carinha que... ele mandou mensagem pra empresa que fez o game. E... pedindo pra colocar um easter egg que era pedindo a esposa dele em casamento. Lá, a mulher dele em casamento. A namorada dele, sei lá. E aí tem um outdoor ali, se eu não me engano. Falando o nome dela lá e pedindo ela em casamento, tá ligado? Só que antes de lançar o jogo, ela separou dele e ficou com o irmão dele. Que merda, hein? E ela odiou o negócio. Esse menino de voar pra longe e ele fez isso. As pequenas coisas fazem tudo valer a pena. Cagado, hein? Fala, Wesley. Ah, ficou com o irmão do cara. Sacanagem, né? Deu ruim no relacionamento. Mano, que sacanagem, velho. Tá louco. Fala, Adriano Dornelis. Como é que tu tá, Adri Jaguarinha? Compartilhei tua live. Boa, mano. Compartilhamento é muito importante. Muito obrigado, viu? Sério? Tá, Wesley. E o Shulker agora? Shocker. Shocker. Você nunca vai me pegar. Olha o que você disse da última vez. Eu não quero te machucar. Só ia me atrapalhar. Nossa, quanta consideração. Já vai ver ele de pertinho. É o Homem Sapo, de mãos explosivas. Pra quê, Herbert? Interessa? Na verdade, não. Só tô querendo bater papo por educação. Chega de falar. Mas seria tão bacana se a gente tivesse uma conexão emocional. Ah, eu esqueci. Você não tem emoções. Anda, Herman. Pelo menos fala comigo pra isso ser interessante. Interessante. Herman? O quê? Você só atende assim como o Batman agora? Na DC, acho que o Homem-Aranha no... na Marvel é o que tem uns vilão mais legal. Vamos conversar. Eu disse, chega! Chega lá! Beleza. O Homem de Ferro. Como tá, meu mano? Tô ótimo, mano. E tu tá bem? Por que você tá roubando de novo? Você sabe que a polícia tá te vigiando. Tipo, todo mundo sabe que você é meio burro, mas eu não achei que fosse tão burro. Você deve estar desesperado. Ou seja, você não tá roubando só pra si mesmo. Deve estar trabalhando com alguém. Ou para! Pode me contar quem é agora? Olha o Fernando Lopes! Muito obrigado pela cinquentona aí, meu bruxo! Opa! Obrigado, viu, irmão! Olha aí pela cinquentona! Tamo junto demais! Ui! Nossa, tomei na cara, mano. Onde está indo, meu pequeno Shocker? Ui, mano, não deu tempo de novo. É uma mochilinha aqui, hein? Ei, venha. Estou de boca no chão. Muito obrigado, meu irmão. Fazer render a live. Valeu demais, cara. Tamo junto, hein. Tamo indo, né? Com certeza, mano, velho. Você tem zero personalidade, mas o seu traje é da hora. Próximo Assassin's Creed? Eu abandonei a franquia Assassin's Creed faz tempo, mano. Infelizmente. Bom trabalho, Spider-Man. Você descobriu os motivos dele? Eu tentei, mas ele não é muito falante. E eu acho que ele me odeia. Você tem esse efeito em muita gente. Mas você me ama, né, Yuri? Eu te suporto. Nossa. Acho que isso é a coisa mais fofa que você já me disse. O último que eu joguei foi do Play 1. Eu fiz live dele esses dias, zerando. Mas é muito legal o Homem-Aranha do Play 1, cara. Talvez seja uma boa hora pra pesquisar sobre aquela máscara. Ah, é a MJ.
Tá fazendo... Oi, MJ. Olá, MJ. Tô acompanhando as notícias. Parece que se divertiu bastante com o Shocker essa noite. Spider de pelúcia! Um designer de brinquedos fez esse modelo pra eu autorizar o uso da imagem. Pena que eu não posso ganhar nada sem revelar minha identidade. É top demais, né, Van? Esse jogo é muito top, cara. Eu tô jogando no PC, tá? Acho que eu mal uso. Vamos ver o que. Agente de bordo. Ataques aéreos causam mais dano e geram mais foco. Esse aqui é uma boa. Para dali. Oi, desculpa. Acho que você tava explicando porque tá acordado essa hora. Tô acompanhando as notícias. Parece que se divertiu bastante com o Shocker essa noite. É, ele tava mais combativo do que de costume. Enfim, valeu mais uma vez pelo jantar. Quanto eu te devo? Quem sabe um favor? Ah, é, mas... aquela máscara da galeria. Mary Jane, é, Marihuana. Eu fui pro centro festa pra perguntar pro Martin Lee sobre ela. Martin Lee? Por quê? Ele estudou a história da arte. Se alguém sabe. Muito bom assistir sua hoje, live, melhora mais ainda minha noite com você, tá? Ô, Kelvin, obrigado, mano. Eu tô ótimo, graças a Deus. Tirando nosso alcance, né? De todo mundo, todos nós streamers que tá zoado. Mas vocês estão aqui, tá legal demais, mano. Posso te ligar, tipo, a qualquer hora? Sim, a qualquer hora. Tanto faz. Oi, senhores. Então a gente tá se falando de novo. Legal. Apaixonado, né? Depois. Tá quase amanhecendo. O senhor Lee vai estar aqui em breve. Depois eu tô mandando a outra. Seria ótimo. Salve, Benjamin. Ali. Fica sem Ray Tracing, né? Tirar o Ray Tracing. Posso deixar os reflexos muito melhor. O senhor Lee normalmente tá no seu escritório agora. É, parecido. Eles mudaram a modelagem dele. O Tom rola. Salve, Jackson! Foi a moda antiga no Play 1, Fat, com CD original preto. Mano, eu nunca vi um CD original de Play 1 de perto, velho. Nunca vi, mano. Peter! Tem brincadeira sem graça agora, perfeito. Senhor Lee. Tudo bem, Jackson? Jane, é repórter. Tá escrevendo uma matéria sobre arte importada. Martin Lee. E ela achou isso. Ela queria a opinião de um especialista e eu sei que você fez um curso. E é a primeira vez que vai servir pra alguma coisa. Vamos ver o que é. É um dos melhores. Interessante. Superman. Vai chapar o cocô hoje? Ah, não. Não sei. Chapar o cocô. O que é isso? A cópia de uma. Três meses já que estamos juntos. Não vejo uma. Salve, Júnior. Não vou nem perguntar. Fala, Marcelinho Murilo. Traduzido como demônio. Demônio? Meu pai lia. Amanhã, Kevin. Pretendo, né? Fazer amanhã. Esse símbolo quando eu era. A alcance tá uma bosta. Eu morria de medo. Peter, escuta. Dessa máscara. Pode estar ligada a gente. Você não vai vir aqui amanhã? É melhor a Mary Jane fazer outra matéria. Você acha que vai dar problema? Ah, eu não sei. Ninguém tá em live, mano. Por que isso? Ninguém tá em Liva? Como assim, Marcelinho? Foda que, tipo, o Facebook não recomenda, tá ligado? Se recomendasse, ia tá bem, bem legal. Mas, enquanto não ficar parado o chat, demônio. Fica legal. O senhor Lee ficou realmente assustado. Eu nunca. Ô, gente, clica assim. Na estrela e olha o saldo aí que pode ter 75 estrelinhas de graça, viu? Acha que o senhor Lee sabe mais do que tá dizendo? Não, eu acho que ele só teve um flashback estranho, sei lá. Eu sei que a infância dele foi bem traumática. É, mas só dá uma pode vez. Ser. E aí, cadê a nova skin gelada? Nome legal. Olha a cerveja que o Matheus me traz aqui, ó. A gente se fala. Eu tomo, eu falei que eu tomo. É, isso deu tão certo quanto eu imaginava. É chapar o coco, mano. Mês passado, o... Ixi, perdi. Tem que clicar na estrela pra conferir, viu? Ele é de qual console fora PC? PlayStation 4, PlayStation 5, mano. Caralho, acertei. Eu disse, eu tomo? Gosto de skin? Não, mas eu tomo. Isso que ele tá com o Ray Tracing desligado, gente. Tá com o Ray Tracing desligado e tá bonitão. Dá pra ligar o Ray Tracing, ele pesa demais, velho. Eles estão otimizando o jogo, hein. Mas não é fiel. Só se ligar o Ray Tracing. Se ligar o Ray Tracing fica fiel. Vou explicar pra vocês o que é o Ray Tracing.
Vamos ali em cima. Tem muita gente que não sabe o que é o Ray Trace. Porque aqui dá pra ter uma noção. Olha, deixa eu ver. Tá vendo lá aquele prédio lá atrás, o Empire State Building, né? Cadê ele? Tá ligado? Ali é só uma imagem dentro de outra imagem. Sem Ray Trace. Agora, se liga o Ray Tracing, vai pesar pra caramba. Cadê? Aqui, ó. Pesar o jogo pra caramba. Já pesou. Mas, tipo, aqui tá meio embaçado. Tem que ser outro vidro pra eu mostrar pra vocês. Esse vidro aqui não... Enfim, dá pra ver ele no de baixo direitinho. Vou achar um outro aqui. Vai mostrar certinho. Olha, por exemplo, dá pra ver que tem um prédio grandão aqui atrás e uma caixa d'água ali, né? Quer ver? Bem perto da cabeça do Spider. Ele parecia preocupado. E aqui, e o prédio você grandão está aqui. Correndo algum risco? Entendeu? Não, mas olha que o jogo ficou mais pesado e tal. Não se preocupe. Vou pedir pra ela tomar cuidado. Por favor, me diga que reatar. Trocar de emprego? Pra quê que eu vou trocar de emprego? Devagarinho. O cara não nota pra aí que tá. O senhor Ray Tracing é pesado. Ele está preocupado. Às vezes nem nota. Fiquei até comovido. Quantos gigas esse jogo pra PC? Acho que 70 gigas, mais ou menos. Gostava de você. Ele admira sua dedicação. Gosta da escola. Acho que você lembra ele de quando tá em aula agora, Jairinho? Pois interaja. Olha a admiração. Nós gostamos da interação. Escola, né? Nossa, pior que faz tempo. Deixa eu tirar esse Ray Tracing aqui que tá pesando um pouquinho. Vem pra cá. Seu chefe é bem legal, né? Vou dizer isso a ele. Te amo, Pedro. Mas daí não conseguia, né? Bora, mano! É que não me perguntou? Alô? Peter, é o Dr. Octavius. Ah, oi. E aí? O cabo textidor está... Não, não, mas daí não tem nada a ver com aquilo. Eu esqueci completamente. Não completamente, é que... Bom, eu chego logo aí. Ah, esses atrasos já começaram a virar rotina. Vamos, Parker. Você é melhor que isso. Ah, você não tem razão. Tá na frente da TV. Eu não perdi a noção do tempo. Nossa, eu trouxe o cara junto. Tá, mas e a Xena? Logo eu trago a Xena. Mas a tecnologia Ray Tracing, gurizada, ela é bem pesada, mas é bem legal, tá ligado? Presente do chefe. Ali, ó. Ali, ó. Ali. Chega de brincadeira. Eu preciso ter mais cuidado com os meus queridos fãs. Pitu também é boa. Pitu é cachaça ou é cerveja? Pitu é cachaça? Cachaça, caralho! Tô de ressaca desde sábado, passado de tanta pitu que tomei, olha aí, ó. Cara, sou um especialista em pitu. Ó, tem uma missão secundária. Não é legal, mas eu sempre tenho... Ah, olha aqui, ó, gurizada. Estranha rolando ali. Olha aqui, ó. Olha esse prédio aqui, ó. Vamos ver se vocês vão reconhecer. Alguns já viram ali que apareceu o nome. Uhum. Sanctum Santorum, gurizada. Tá bebendo, tô bebendo agora. Tá tomando uma pinguinha, é? É bom. Hoje é sexta, né, mano? Sanctum Santorum. Bem homo. Cachaça, caralho. Homo sapiens. Uhul. Warzone Mobile vai fazer em live? Não. Não sei jogar jogo online, eu sou muito ruim. E o meu mobile... Vamos lá pra missãozinha, velho. Vamos pra missão. Ah, o Inter só joga domingo contra o Corinthians. Meu Colorado. É Play 1 ou Play 2? Play 1, né, mano? Olha o gráfico aí de Play 1.
pergunta, claro que é Play 1, né, mano? Não vai receber hoje. Como funciona? Como um braço normal. É só pensar no que quer fazer e... Qual Octopus, gurizada? Um A30? Porra. Mas o A30 hoje em dia não tá muito caro, né? Isso. Mas nem lançou ainda, né? Chuck Norris, claro, mano. O que você tá fazendo? Esse lugar oferece riscos à segurança. Parece que é de Play 5. Não, é Play 1. Pare com isso agora! Esse equipamento é muito delicado. Chega. Vou ligar para o prefeito diretamente. Tô mandando bem, Marcelo. Com certeza, mano. Me diga, como é que você está? Falando no diabo. Senhor Osborne. Ora, vamos. Há quanto tempo eu te conheço? É, senhor prefeito. É Norman. Norman. Norman, que história. Norman Osborn. O contrato que você assinou é Ozzy Osborn. Quanto à segurança. Não foi a primeira. É Ozzy, geração. Ozzy Osborn. Elas foram absolvidas. Por mim? Esses equipamentos já deviam ter sido confiscados. Hã? Nós avançamos. Sabia que tava tendo aqui em Rio. Ter servido a Fala, nossa... Caroline, tudo bom? Esse Buenas noches. Levar você ao setor robótico da Oscorp, onde vai receber a prótese mais avançada sem custo. Isso não tem nada a ver com segurança, não, não é? Um dia eu vou comprar um Play 5. Tomara, mano. PSP não, Play 1. Você pode continuar seu trabalho em um ambiente seguro. Na Oscorp. Você sempre foi o mais inteligente de todos. Você não mudou nada. E nem você. Então, Peter. O Harry vai voltar da Europa no início do ano que vem. Talvez vocês dois possam começar aquele negócio que viviam falando. Cheguei agora em casa, passar um cafezinho e ficar na live. Isso. Perfeito. Trouxe Quero uma só vir. Oportunidade. Quantos dias aqui, ô Junior? Silent Hill hoje calma, ainda? Calma. Não. Eu tô muito afim. Eles não levaram. O alcance tá tudo. Zoado, mano. Nós podemos começar de novo. Peter. Fala, Maurílio Porto. Nós. Tudo bem, mano? 28 sem dias? Aí eu já dá pra virar apoiador. Mais te pagar. Preciso pensar. Descontaram e não me deram teu... Cara, de novo isso? Se eu fosse você... Procuraria outro... Tem que tirar... Ficam de ajustar em 3 dias. De repente tem que tirar do automático, Caroline. Tira do automático e deixa pra colocar manual, tá ligado? Tem uma mochila aqui. Eu queria poder ajudar, doutor. Talvez ligar pro Harry? Pedir pra ele falar com o pai dele? Não. O Norman nunca ouve o Harry. Até tentou... Lançador de teia. Ah, nossa! Meus primeiros lançadores de teia. É os clássicos. A capacidade desde então, mas o design básico é o mesmo. Que legal, os clássicos das HQ, é o clássico da HQ. 372 dias aí, ô louco, olha. Talvez ligar pro Alexandre 709, 1 milhão de reais, tô, O Norman nunca ouve. Nem no GTA San Andreas tem tudo isso. Até tentou cortar a verba das estações de pesquisa dele. Aí, uma dessas estações fica perto. Eu devia ver como anda enquanto o Harry tá na Europa. Deve ter algum jeito de ajudar o doutor. Vou pensar em alguma coisa. Quando o Vulture quebrou minhas lentes, eu quase fiquei cego. Legal. Isso serviu de alerta. Amigos, eu devo mais uma vez me defender das alegações suspeitas. Ô, Miranha, tá perdendo os malucos, velho. Tomei. Por favor, fala que a buzina toca a musiquinha. Sextou, cadê a breja? Pois é, tô esperando aí mandar um pix aí de... Cinquentão aí. Tem que ser rápido, hein?
filme do Homem-Aranha achou mais top? O 2 do Tobey Maguire. Legal, esse jogo é muito bom, né? Tô só esperando. Só depois de 7 dias, breja, por quê? Tomando remédio, ixi. Vai, para de tomar remédio e tomar breja, daí. Já fiz isso, me julguem. Essa coisa gruda. Tô aqui pra ajudar, ô louco, aí sim, mano. Compartilha, deixa o like pra nós. Tamo junto demais. Para o carro sem receber dano, mas eu recebi dano. De tiro. Ande da revoada nunca. Já foi o tempo do Ande da revoada. E que tem um ícone de polícia aqui. Ah, mas não fica, não. Bicho sem vergonha. 1072. Relatos de suspeitos armados realizando assaltos. Solicitando a gente. Deixa assaltar um pouquinho de leves. Ô, louco, vai rolar o Pix de 50, é? O Pix, ele tá no comentário fixado. Se mandar pelo comentário fixado, ele aparece na tela, tá? Pelo Live Pix. É, daí dá pra mandar mensagem. Ele aparece na tela, tudo bonitinho. Cadê o Peter Park? Tá aqui, velho? Tá aqui o Pinto Parker. O Harry deixou uma mensagem sobre isso antes de ir pra Europa. Pete, eu preciso de um favor. Um projeto pessoal da minha mãe era criar estações de pesquisa que beneficiassem a população. Eu criei isso, mas agora que eu tô... Mas tem exame de sangue. Ah, daí não dá, né? Salve, Júlio César. Ele, pai, Eva, salve, salve, Daniel Knut. Remédio não ajuda em nada. Mas não dá ideia. Bom, não vai pagar as contas, mas parece muito importante. Bora fazer essas coisas chatas do Harry. Tá na prefeitura. Tem algumas estações medindo a poluição no ar. A ideia é detectar, qual é a palavra, poluentes, antes que atinjam níveis tóxicos. Nossa. Cá entre nós, acho que a Oscorp quer que dê errado, porque pode mostrar que eles poluem. Pode enviar qualquer valor a partir de um real? Pode, qualquer valor a partir de um real. Aparece na tela igual as estrelinhas, tá ligado? Se isso piorar, pode matar a gente. As partículas estão concentradas em alguns pontos, como mini nuvens de poluição. Vou passar por elas e colher amostras. Aí dá pra identificar a fonte. Sou Homem-Aranha das amostras agora. Sou Homem-Amostras. Ah, é ali. Bom é que você lê os comentários, meu amigo. Haja paciência, mas tem que ler, né? Já fez a missão do helicóptero? Não. Eu atualizei o jogo e apagou a gravação, velho. Tava lá na frente. Vem aí amanhã pra não jogar. Para essas nuvens estarem visíveis a olho nu, o nível de toxinas deve estar imenso. Nossa, tá muito grande essas toxinas, ui. Que toxinão. Tô conseguindo coisa boa. Bom, amostras boas de coisa ruim. Quero fazer live, mano. Meta ficha, velho. Eu gosto de fazer live, gosto muito. Já tinha jogado esse jogo aí já? Eu fiz live dele esses dias, não viu? Consegui. É que, tipo, não deu bom, né? Igual não tá dando qualquer outro jogo. Hoje de manhã eu joguei Resident Evil 4. Meu Deus do céu, um parto pra ficar 50 pessoas na live. Eu devo ter assustado esse pessoal. Mas qual é a novidade? Passar pela fumacinha, ó. As toxinas vêm de dois tipos de carro. E uma chaminé com defeito. Meu Deus, parece São Paulo. Não, viu? Facebook, né? Facebook. Eu queria ser live, mas tu é live. Mas tu é live, graças a Deus. A luz ficou ótima nessa. Tá vivo, mano? Tu nunca viu live desse jogo, cara? Perfeito. Ui, quase morri. Quase me morri.
Ó! Legal o efeito que deu na roupinha dele. Arranjei umas peças legais desse celular, velho. Tijolão, mano. Dinheiro em vez de ficar fuçando o lixo. Olha que tijolão. O alcance tá meia boca, tá horrível. Salve, Wadeson. Salve, salve, mano, velho. Ó, tem que tirar foto dos dutos ali. Ah, depois nessa parte tem uma luta legal contra os chefes, né? Melhor foto de chaminé que já tirei. Nossa! Bom, não, não. Ele já comeu umas 3 vezes hoje. Pública. Deixa só depois perto de dormir e come de novo. O gato vai falir a gente. Tá me devendo o bog, hein, Nerd? Olha, vou ficar devendo. O que aconteceu? Ele não tava atrás das grades? Era ostentação antigamente, o telefone, tijolão. Caiu no pé, quebra o dedo, quebrou o pé, quebra o piso, abre um buraco na terra. Eu queria poder perguntar, mas ele morreu. Quem fez ele soltar? Ele quer deixar o gato passar fome. Não, não, tá louco. Droga. Pelo vídeo de segurança, parece que o guarda estava num tipo de transe. Daqui a pouco eu que vou ter que passar fome pra sustentar o gato. Os olhos dele estavam brilhando. Que bizarro. Tá bom. Eu vou ver o que o Shocker disse quando eu chegar ao banco. Oh, um clarim diário. Trabalhava aqui. Arrumar a antena da Dona Ana. Esse aí a tela não quebrava, nossa. Lembro na escola que eu tinha uma colega que tinha um, ela ficava jogando de um lado pro outro celular, não quebrava, cara. Base de atuação no vácuo deixado por Fisk. Um vácuo de hoje em dia, é celular Nutella. Jameson tem razão, os demônios são minha culpa. E o que você podia fazer? Ia deixar o Fisk... Ai, não pode deixar cair na grama que eu quebro. Parece mais pra baixo do que o normal. Acho que acabei de perder o emprego. A prefeitura, na verdade, o Norman cancelou nosso financiamento. Ai... O Shocker agora. Herman, há quanto tempo? Eu não sou advogado, mas eu acho que isso é viola condicional. Fala, Leozinho. Opa, acho que estamos presos aqui. Quer brincar de verdade ou desafio? Não? Que tal pra... Vai ter que chupar bem, bem forte no chimarrão. Né? Porrada, hein? Suas manoplas ficaram tecnológicas, hein? Como quiser! Quer lutar? Let's fight! Vamos lutar! Cara, eu não vejo a hora. Live de Homem de Ferro. Os jogos do Homem de Ferro é horrível de ruim. Lembra da nossa primeira luta? Mas isso daí é chimarrão, não é um... Você é só idiota! Você pula demais! Não é um... Bom, isso é questão de opinião. Uma marcha de carro. Por que você tá fazendo isso, Herman? Porque se não fizer, eles vão me matar! Encomenda pra você! Ah, caramba! Com certeza. É, dá pra fazer isso agora, papai. Eu vou morrer, papai. Eu vou morrer, papai. Tempo do SMS, nossa. Não lembro. Se você abrir o jogo, eu te ajudo. Você quer mesmo me ajudar? Então deixa eu pegar o dinheiro. Foi mal, não vai rolar. Deixa eu pegar o dinheiro, as ideias. Pega! Toma! Sabe, as pessoas nem usam mais banco. É verdade. Você deu sorte de encontrar algum dinheiro. Se você quer mesmo assaltar bancos... Tenta mexer com ações. Daniel perguntou da Jaque pra ti, Matheus. Para. Daniel?
É. Qual é, Herman? Ele perguntou que já que. Tá trabalhando, eu te ajudo a fazer um acordo. Se eu falar, eu morro! Eles deixaram isso bem claro! O Shocker tá cagadinho de medo. Tamo junto. Isso vai doer! GG! Você tá me assustando, Herman! Você não costuma ter medo das pessoas! Eu nem sei se esses caras são pessoas! Pode ter qualquer coisa por trás das mãos! Espera! Você disse máscaras? Caramba, mano, tá forte, hein, Shocker? Vai ficar aí, é? Esses mascarados, pra que eles querem o dinheiro? Daqui a pouco eu volto, beleza, mano. Acabou o serviço, tô fora. Tá, toma. Pega isso com a cara. Fala, Barros. Se desistir agora, a gente te protege. Nem pensar. Você não viu o que eu vi. Mas o quê? Seu filho da... A última chance de desistir. Agora é sério mesmo. Ui! Se mexer! Ah, era brincadeira antes. Agora é a última, última chance. Sério. Caramba, mano. Caramba, mano. Quase deu ruim. Desculpa, Herman. O Miranha, ele é humano, tá? Você provocou essa ruína. Literalmente. Beto já chegou, louco. Tem um aplicativo no mundo... Acreditando-se. Fala, Guilherme Montovani. Tudo nossa, beleza, irmão? Montovani. Com medo e desesperado. Ô, louco, bicho. Esses demônios, de repente, estão por todo lado. Beleza. E aí, seu policial, beleza? Beleza, Yuri. O Shocker é todo seu agora. Muito bem. Temos uma cela especial para ele na balsa. Vamos garantir que ele fique preso desta vez. Aliás, eu tenho quase certeza de que ele tá trabalhando pra gangue de demônios. Fala, Israel Rodrigues! Parece uma manchete do Clarim Diário. Oh, o Clarim é uma agência de notícias muito decente. Eu não... Quando eu e a MJ fizemos esse orçamento, achei que íamos morar juntos. Ixi. Mas a gente terminou. Olha o cafezinho derramado em cima. Às vezes eu viajo um pouco. Aqui, triste, pois estou solteiro de novo. Tá na hora de ver o pode pensar o seguinte, ô Juan. Tá solteiro hoje é porque tem algo muito melhor pra vir pra ti, irmão. Foi o que aconteceu no meu caso? É uma nova oportunidade pra tua vida, irmão. Já zerou alguma... Quê? Como assim, Israel? Casos de família vai começar, adoramos. Ande psiquiatra, psicólogo. Fragmento. Quase me matou até eu quebrar essa lasca do chifre dele e perceber do que o traje era feito. Que legal, velho. E ainda não foi fácil derrotar ele. Ficou com dor nas costas só de pensar. Motivo de alegria? Não, não é. Pior que não. Não sei se isso é bom ou se é ruim. É igual eu falei, pra mim foi bom. Essa camisa não é do Hellfly. Não, não, essa aqui é do Red Hot Chili Peppers. Papers, desculpa, Preppers. Eu ia falar. Ó. Banda foda. Vou até abrir uma brejinha. Verda. Puta merda. Ah, gurizada, não fica me atentando. Se o Harry estivesse aqui, podia conversar com o pai dele. Não fica me tentando. Encontrar outro financiador. Seu trabalho é importante. Valeu, MJ. A gente se fala. Quem não tem chifre não tem história. É um dia o cara é contemplado, é foda. Olha, dê uma olhada
olhada nos relatórios sobre demônios. Sabia que você ia gostar. Estão bem ocupados hoje, invadindo várias propriedades do Fisk. Estão fazendo isso agora? Droga. Tá pensando no que eu tô pensando? Uma guerra de gangues? Vamos tirar proveito disso. Tem alguma propriedade do Fisk que não foi atacada ainda? Deixa eu ver. Reportaram muita atividade num dos estaleiros dele em Portside. Vamos, Miranha. Homem sem chifre e sem mulher pra encher o saco é só um menino. Você tem ideia do que o Fisk faz nesse estaleiro? Ah, não, não, cara. Ideia. Vou enviar um policial pra te encontrar lá. O nome dele é Jefferson Davis. É a área dele. É um bom policial. Trabalha no caso do Fisk há anos. Jefferson Davis é o pai do Miles Morales, né? Irmão do Aaron Davis. É o gatuno. Se eu não me engano, é. Assalto a mão armada foi informado. Preciso de uma unidade no local. Eu sou a unidade. Toma! Um. Dois. Três. Beleza. Não pega mole com eles, Spider-Man. Só isso? Eu acho que esses bandidos são meio preguiçosos. E se eles pisarem no cofre, eu acabo com você. Beleza, chefe. Uma expiração? Os demônios não vão tocar em nada. Ah, mano. Pode crer, valeu, irmão. Estão atacando todos os nossos esconderijos. Já prendemos dois hoje. O chefe pode estar preso, mas não significa que podem pegar as coisas dele. Olha o Maneco, seja bem-vindo aí, o Joe Dressler. Dressler. Que esconderijos os demônios estão procurando? Eu tenho que dar um jeito nos capangas do Fisk e descobrir o que estão protegendo. Respirei, né? Seja o que for, não quero ver isso nas mãos do Fisk ou dos demônios. Atiradores com um monte de lixo espalhado aqui. Pegar esses caras na maciota, daquele jeito. Uma boa distração. Eles ficam falando de equipamentos. O que o Fisk guarda aqui? Eu quero pegar esse maluco sem ele me ver. Ah, tá. Onde é que dá pra pegar assim? Na borda? Na bordinha? Ui! Fala, Leandro. Beleza? Nerd tem o pé de coelho escondido. Por quê? Dá sorte? Não, eu tenho uma nota de dólar dobrada na carteira pra dar sorte. Aquele atirador tem um guarda protegendo ele. É melhor dividir pra conquistar. Aham, confia. Olha da sorte. É, uma mateadora. O estaleiro todo parece um campo minado. Armadilha. Alguém quer se dar mal. Nem te conto quem vai se dar mal. Alguém mais pode dormir. Echo 6, informe. Alguém verifique o Echo 6. Ele não tá respondendo. Olha lá o bugadinho. Ah, desbugou. E me viu. Não tinha um cara aqui agora mesmo? Vou verificar uma coisa, você não esperava. Cara, já tão alerta, ó. Cara, tão tudo crazy. Com medinho do Miranha. Dá pra pegar esse. Fica
responder pra série. Dá pra pegar de tão longe? O maluco aqui, ó. E só vai sumindo os inimigos, né? Vai ficar feio pra dormir. Bota pra atorar. Deixa que eu te ajudo. Que é isso? Spider-Man tá aqui. Cafezinho, miojinha, duas torradas. Louco de bom. Só isso? Pega mais comida lá, tchê. Um salame, um... uma cuca? Garoto esperto. É nóis, Marcos. Por isso eu trouxe um mandado. O que achar de fazer uma busca totalmente legal? Adorei a ideia. Top. Qual o seu nome? Eu sou o pai do Milas. E o seu? Só tô brincando. Meu filho é seu fã. Então, esse mandado deixa arrombar portas? Só com muita papelada extra. Tá bom. PlayStation 4, PlayStation 5 e PC, o Marcos. Assim deve ter algum buraco. Come mais, tá. Dá uma olhada. Eu iria sozinho, mas você sabe, não sou o Spider-Man. Chama de Homem-Aranha. Aquele loadzinho gostoso. Parece que eu tô num filme de terror. Olá? Algum pescador com raiva e um gancho na mão? Tá legal, cadê essa porta trancada? Vou abrir a porta. Jeff, tá aí? Tô me segurando muito pra não fazer piadinhas com o Tok Tok. Ainda bem, tá vendo um quadro de força ligado à porta? Tá, entendi. Se sobrecarregar isso, a porta deve abrir. Genial, mas eu não tenho nada com eletricidade suficiente. Tenta isso. Arma de choque, brilhante. Os capacitores dela são justamente o que eu preciso pra melhoria que pensei. Ó. Ah, teias de choque. Teia elétrica, nada a ver com teia de choque. Dá upgrade A aqui, ó. Upgrade A. Ó, a Nath tá aí, ó. Você tá jogando PC? Eu tô jogando PC, isso aí, mano. Ela. Essa teia elétrica é demais. Homem-Aranha de... opa, gente. Me lembro, meu filho começou a desmontar a TV com... tá zerando pela primeira vez? Não, eu já zerei ele uma vez, mano. Mas amigos. Eu não... Não foi em live, sim, que eu zerei. Ou não? Não foi em live que eu zerei. Certo. Nada ilegal. Tu tá bom pra uma sopa. Ah, cara, ele vai fazer uma sopa hoje. Vai? Né? Por enquanto... meter uma sopinha depois. Vamos olhar de perto. Procurando por algo específico? Esse lugar já existe faz tempo. Costumava ser usado por contrabandistas. Saquei. Esses caras adoram uma sala secreta. Olha isso. Parece oco, né? Tem um painel oculto, igual aquele da porta. Eu quero ver o oco! Procure outro quadro de força. Sempre eu procurar as coisas. Capitão Conduites. Verdade, né? Obrigado. Eu não tinha como abrir. Olha, sozinho. Guilherme. Ei, eu duvido que encontraria sem você. Eu gosto de torrada com a sopa. Eu gosto de pãozinho com a sopa. Eu gosto do caldinho, tá ligado? Aham.
Leva incrível, Miranha o melhor. Ô, oh, Ria, tamo junto. Vê se encontra outros. Obrigado, meu bruxo. Por mais arranhões. Está bem, senhor. Aqui tem arranhões, ó. Achei um arranhão. Ah, acho que portas normais não valem, né? Achei! Arranhão sem porta. Pelo menos eu não vi. Maravilha, tô indo. Nossa, até esse energúmeno subir aqui, cadê ele? O elevador tá quebrado. Aguenta aí, vou te puxar. Era só pegar ele no colo, Miranha. Segundo andar, peças enferrujadas de máquinas e ratazanas barulhentas. Esse é do Play 5? Esse é o do PC, mano. Cuidado, a ponte já era. Deixa PC comigo. For fudidão, ele fica até melhor que a versão do Play 5. Ô, louco, ó. Boa, aguentou o tranco e tudo mais. Nem todo mundo só come rosquinha. Tá certo. Mais uma porta secreta. Vou tentar destravar. Me avisa se achar o quadro de força. Ô, Beninho, salve, indo. Salve, mano. Abriu? Não, essa porta deve estar ligada a outra caixa. Já era. Isso aí, conseguiu. Abre aí, cara. Faz uma forcinha, hein? Ei, olha isso aqui. Nada. Reclamação PC, mano. Que o Fisk fez isso só pra me irritar. Olha as paredes. Minha aranha cafunga careca. Que armas aqui? Eles não trouxeram pela porta da frente. O PC uma passagem é um Ryzen 7 2700, 16 GB de memória RAM e uma RTX 3060, mano. Que falaram de um cofre. Deve estar perto. Pode apostar. Parece um circuito duplo. Vê se encontra outro quadro de força. Ai, que saco ficar procurando quadro de força. Cafunga, carequinha. Achei. Ah. Pronto. Tá boy, hein? Não, mano. De trabalhar bastante pra conseguir. Você tava certo, Jeff. Boy é o cara que o papai dá tudo, tá ligado? Maravilha. Será que pode me ajudar? Essa coisa. Paísca aranha. Paísca tá de boa. Por enquanto tá de boa, aquele desgraçado. Um. Dois, três. Porra, Miranha, tu conseguiu levantar isso daí sozinho, mano, na moral. Nem é tão assustador assim. Devia ser um túnel de... Fala, Nicolas. Tá lindão no Play 5 também, né? E parece que ninguém limpa desde o Al Capone. Ei, Al Capone. Bloco de concreto no caminho. Não consigo passar. Deixa eu roubo você, você me roubar e assim o Brasil. É verdade. É verdade. Peraí, tudo se tu quiser. O que tem que fazer? Bugou? Bugado. Tem espaço aqui pra tirar isso. Aguenta aí. Tá bloqueado. Pode me ajudar? O que foi isso? O metrô, acho. Vamos rápido. O lugar é instável. Tá, com certeza não foi o metrô. Não, parecia uma explosão. E parece o som de demônios. Oh, rápido! Cadê o Faísca, tá? Ei, vamos tá logo. Aqui deitado com a Karen. Tomando chimarrão, tomando mate. Droga, os demônios já foram. Tô jogando medalha, mas antes. Não tô. Deve ter droga, uma sim. Porta dos fundos. Deixa Mortal Kombat, achar. Faz tempinho que eu não que eu zerei. Ou era. No Sega? No Mega Drive ou no Master System? No Master System, né? Eles não queriam as coisas não letais. Deixaram pra trás bombas de fumaça, granadas de luz. Quebraram e pegaram. Estavam com pressa. Tem umas caixas vazias aqui. E parece que eles fizeram uma limpa mesmo. É o final do cofre. Olha só, estamos no final. Não, ainda não. Pá. Tem um lugar protegido aqui que eles nem tocaram. Seria trabalhoso arrombar isso. Era só afastar o arame desse suporte de armas. 20%, acho.
Olha, eles arrombaram a porta pra entrar. Aí, ó. Demônios. Vou entrar enquanto o chefe não chega daí pra assistir a live, é? Fica aqui. Não mesmo. Só vamos vencer juntos. E com isso aqui. Porra, mas eu sou Homem-Aranha. Caralho, meio forte, né? Se protege! É o Tom Holland! É disso que eu tô falando! Vou puxar com carinho, ó. Falou o cara que desvia das barras. Olha lá, ele dando choque no carinho. Até que você manda bem. Não viu nada. Afasta, vou imobilizar ele. E aproveitar os momentos. Aproveitar, aproveitar. Estamos vencendo. Samba, vai, pare. Ô, louco. Tchau, foda. Perder dois caminhões cheios de bandidos, é hora de aproveitar as teias. Ah, mas é o Toretto que tá pilotando, não é possível. Tá na velocidade 5 da dança do Creu. Só tem que chegar mais perto. Dentro do drive-thru. Aí, pessoal, cabe mais um? Toretto virou inimigo do Homem-Aranha. Do jeito que são os filmes de Velozes e Furiosos, eu não duvido de mais nada hoje em dia. Já apareceu Homem-Aranha no Velozes e Furiosos novo. Eita caramba. Puxa, minha aranha. Eu vou deixar explodir. Não, não vou não. Eita, carai. E era mesmo. Fala, Gabriel Nunes. Como é que tu tá, irmão? Ô, louco, é? Brabo. Botar as origens, né? Não, volta mais. Já era. 10:22. Que dimensão! O policial foi identificado como Jefferson Davis. Ele sofreu ferimentos leves e deve ficar totalmente recuperado. Com licença, moça. Você tem autorização? Mais que você. Depois da casa de leilões, o Clarim me botou na reportagem de rua. Ou seja, posso me dedicar a histórias reais como essa. E os demônios? Você sabe que quanto mais se aproxima, mais se torna um alvo, né? Se eu me aproximar, nossa chance de detê-los aumenta.
Nossa! Agente Davis, Mary Jane Watson, Clarim Diário. Sem comentários. Ah, é bom? Eu não sei. Curioso, lembro do Brian. Mas esses caras vão contar a história com ou sem você? Eu era muito fã dele. E eles adoram uma polêmica. Qual é sua abordagem? Nenhuma. Eu só escuto. Tá bom. Droga, é o Brian. Vamos lá. Ela é boa. Ah, não. Não, morreu, ah, virou um anjo no céu. Pode ir pra casa e dormir um pouco. É, se tu fez um canal com esse nome aí, Gabriel, que tu tá querendo alguma coisa, né? Bem, a gente respeita. Viagem rápida. Ah, eu botei pra aparecer um negocinho. Viagem rápida. Olha, não é o exato, sabe? Tem como. O nome do meu filho mais novo é Brian, por causa do cara do filme, não é? Seja muito bem-vindo, Fabiano Amaral. Tamo junto, o Brendo também. Galera nova, dá um oi aí pra nós, pô. Não se acanhe. Sim, aí. Passei. Mas... Qual é? Espelho. Saneamento em Barry, Ed falando. É, oi, é... Ele deve mais de 8 mil. Os itens que foram levados acidentalmente de uma caçamba aqui no... Número da caçamba. E aí, Fabiano, tudo bem, irmão? Seja muito bem-vindo aí, brother. Espera. Ah, 64476. Pedalinha 33, o caminhão já encerrou o turno. Se suas coisas não estão aí, já era. Espera, por favor, é importante. Você pode dizer onde o caminhão tá? Ah, deixa eu ver. Certo, ele deve estar na garagem municipal de Bowery em Grand. Ah, por que ele perde as mochilas? Valeu, Ed. Garagem sumiu! Bowery e Grand. Sem problemas. Gente, não esqueçam aí de clicar na estrelinha que pode ter 75 de graça, viu? Menos o meu pendrive aranha. Clica aí e confira. Não deve ser tão difícil. Acha um pendrive minúsculo em 30 toneladas de lixo. São anos de pesquisa. Já sei, né, mano? Só uma vez. Tudo que eu fiz desde o ensino médio. Tá frio aí, cara. Tá geladinho. Frio, frio. É porque tá chovendo, né? Aí tá meio geladinho. É pobre porque vive comprando mochila. Ninguém pode roubar lixo. Deve ter outro jeito de entrar. Aço! Não é invasão de propriedade se eu só pegar o que era meu, né? Será? Tá, sem pânico. Talvez ainda não tenham jogado o lixo fora. Nada. Que vida, hein, Mirai? Beleza, hora de entrar em pânico. Saneamento Empire, Ed falando. Desculpa, mas existe alguma chance do caminhão não estar na garagem? Claro, eu acho. Deve estar em algum lugar a oeste de Chinatown. Ótimo, vou pra lá agora. Olha, é uma chance remota. Às vezes o pessoal para pra pegar uma pizza antes de sair. Sério? Vou ver as pizzarias. Sabe qual poderia ser? É, uma daquelas de família. Do Jerry? Não, essa é no subúrbio. Tô falando do Jerry original. Ah, tá. Não, eu acho que começava com L. Do Larry? Essa é na zona leste. Ah, do Neil? Pera, acho que vi os caminhões. Valeu, Ed! Deve ser algum desses caminhões. Não, aqui não tá. Tem que ter outro caminhão por aqui.
Spider-Man. Nem sinal das minhas coisas. Ah, eu já pegava esse ursinho, ó. Que cheiro horrível. Ed, você é minha única esperança. Não tá aí também, né? Tem certeza de que eles estavam por aqui? Bom, devem ter trocado de caminho devido ao comício do Osborn. Se fizeram a linha 35, já estão descarregando no incinerador. Incinerador? Perto da ponte de Manhattan. Melhor correr. Eu pegava a pizza. Tem que fazer tudo que o João fez. Pra liberar, né? Pra desbloquear. Dá pra esquipar, eu acho. Um incinerador. Espero que não seja tarde demais. Oh, alguém em apuros. Socorro! Ele descendo além de todo mundo. Fui no médico hoje e descobri que estou com um. Ô louco, mano. Você tá bem? Aí tá doendo bastante. Essa gangue anda. Jogou Infamous? Já joguei, mas não. Deve ter mais deles vindo por aí. Eu vou ficar de meia boca. Olha, se importa só procurar uns itens pessoais? Claro, pega tudo. Eu tenho que ir prestar queixa do incidente. Tem alguma coisa lá. Tenho que tirar essas coisas do caminho. É, e ele vai tirar direitinho pra poupar um serviço do cara depois? Não. Vamos estragar tudo o lixo do maluco. Defunto ali no chão, né? Esteja aqui, por favor. Isso. Ufa, parece que tá tudo aqui. Tá invencível. Mano, é muito difícil eu cair numa pegadinha, tá ligado? Tomara que ainda funcione. Eu sempre eu meio que pré-leio, tá ligado? Um protótipo antigo. É bem legal. Por que eu nunca terminei isso? Acho que eu consigo fazer funcionar. Spider Drone. Consegui. Olha. É aquele cara que acha que é o Spider-Man. Oh, oh. Ataquem! Top, né? É, a voz já é mais difícil, mas os caras vão meter mod. Tá demorando o mod do CJ, né? Porque vai ter. Pode ter certeza que o mod do CJ vai rolar. Tacar fogo. Fala, Juliano Reis. Ó, Juliano. E aí, Juliano, beleza? É melhor que estar na ressaca. É? Matheus Ceará 2. Coloca esse game em tudo no jogo do gato. Meu Deus, que eu ri no jogo do gato. Não tá saindo como planejado. Onde é que eu vou dormir? Eu posso tentar ir na MJ. Dorme na rua? Beleza. Como eu posso pedir pra dormir no sofá da MJ? Vamos ver. Oi, MJ, é o Peter. Será que eu podia passar a noite... Ah, isso tá muito formal. Foi tardinho. Ponte Williamsburg. MJ, eu tava passando por aqui. Ai, isso é ridícula. Oi, MJ, já que voltamos a conversar, eu pensei que talvez... Quero passar pelo meio do tubo. Não sei como é que faz. Por que eu tô complicando tanto? Somos só amigos, né? Todo mundo sempre dorme no sofá dos amigos. Não é esquisito nem nada. É só um sofá. O sofá da MJ. Ai, onde eu tô com a cabeça? Tem que achar um jeito, Miranha. Esse jogo é tão bom de usar o web swing.
Tu nem te importa, tá ligado? Muito com a viagem rápida e tal. Nunca ganha estrela, tem que clicar na estrela pra ver, mano. Clica na estrela e olha o saldo. A mochila, vamos pegar a mochila. Ô, louco. Usei essas luvas de borracha na minha primeira luta com o Electro. Me deu a ideia de fazer um uniforme isolante, que acabou me salvando várias vezes. Traje novo aqui? Não sei. É pra comprar? Não sei. Mas logo sai piratinho pra ver. Vou olhar aquela bosta daquele Thor lá. Puta que pariu. Nossa, tá louco. Recebi um alerta. Parece que a matéria da MJ foi publicada. Qual Miranha é esse? O primeiro que saiu pro PlayStation 4 lá. Mas essa é a versão do PC que lançou esse, o mês passado. O Harry podia estar aqui, eu ficaria na casa dele. Alguém deixou uma mensagem, mas o número tá bloqueado. Nossa, tá louco. E aí, Spider? Há quanto tempo? Tá com saudade? Vem, a gata negra. Isso. Tenta me pegar. É aqui, ó. Oh, acho que conheço essa voz. Tem uma DLC, mas não sei. Tem as duas DLC aqui, mas eu não sei como é que é. Ai, não. Mísseis. Eles têm mísseis. Hã? Sei não, DLC, a DC tá me cagando. Ai, Henrique, meu. Caramba, usei, eu não tinha trocado o poder do traje. Esse aqui que é o melhor. Mais coisinha. Fazer esse. Amigos, demora mais para detectar você no modo furtivo e scanner de longo alcance. Mensagem do doutor. Peter, acho que me precipitei quando sugeri que procurasse outro emprego. Eu tenho um plano. Mas tem algum tempo. Nossos dias de inventores ainda não terminaram. O Indomável é o Otto Octavius. Que ótima notícia. Espero que o plano dele funcione. Ui! Porque... Ui! Tá puxado violento. Se com 12 anos eu soubesse que uns caras mascarados tentariam me explodir com mísseis, bom, na verdade eu ficaria bem animado. Ficaria bem animado. Ah, não lembro. Só sei que ele tá há 8 anos, se não me engano, que comeu Homem-Aranha. Pareceu até o Batman ali, um par de morcegos. Homem-Aranha que mais corre nas paredes e escala. Que mais corre nas paredes do que escala. Esquisito isso. Pô, mas pra melhorar na gameplay, né, mano? Vai dizer. Não é bem melhor? Quando tiver que sou de uma ferramenta, tá? O tempo antes de você receber um golpe fatal. Crack, quebrou tudo. Bem, respondam.
Ali, ó, o James. Oi, Spider. Andei pensando muito em você. É o Tom Holland? Não. Lance legal, né? Acho que é hora de reacender a chama. Ai, que voz sexy. Não me diga que ela tá procurando lugares pra roubar. Ela prometeu que ia largar essa vida. Ah, já achei, ó. O que ela tava olhando? Será que tem algo diferente? É. Olhar todo ao redor. Ela quer que eu encontre algo. Ali, ó, velho. Preciso olhar direito. Ali. Como um dos gatos. Ela coloca extensores de alcance neles e capta os sinais de radiofrequência próximos. Vou avisar a Yuri. A Felice é esperta demais pra se colocar em risco assim. Deve estar desesperada por algum motivo. Oi, Yuri. Você ainda tem o traje e os equipamentos da Black Cat no depósito de evidências, né? Acho que sim. Por quê? Ela tá de volta? Talvez. Dá uma olhada e me avisa se tiver tudo lá. Pode deixar. Oi, May. Que tarde. O que foi? Pensei que a gente fosse se encontrar. Bora tomar um gin, meu bom. Ô, louco. Ah, é mesmo. Desculpa, faz tempo que eu não tomo algo forte mesmo. Um dia difícil. O laboratório perdeu. Eu não tenho mais pique pra isso. Ah, Peter, sinto muito. Além disso, eu fui despejado do meu apartamento. O quê? Você tem onde ficar hoje? Na verdade, não. Não tenho. Não queria pedir, mas será que tem lugar no abrigo? Claro. Pode usar o sofá do meu escritório. Obrigado, May. Coitadinho do Peter. Aqui. Demônios roubam. Se abre comigo. É algum trauma de infância? O papai era distante? A mamãe nunca estava em casa? Você chorava a noite toda? Ui! Já, Marcos, nossa, tá louco. Por isso que eu tomei engenho e acordei na praia. Pô, então foi bom. Então foi bom demais. Saudade de ir na praia. Mais traje. Ué, ué, ué. Tá louca? Já tá doida? Vou com a roupinha do espetacular Homem-Aranha, então. Tudo melhor. Como ator, é o melhor ator. Solicito agentes para ajudar na remoção de civis presos em um acidente. Já tomei muito, foi batida, mano. Ô, louco. Normal, né? Normal. Aquela coçada no lombo. Não acredito que não dormi desde a captura do Fisk. Tenho que começar a me cuidar melhor. Ah, não, não. Tá falando batida, batida. Eu tô falando da batida de polícia. Tô rico, ô, louco. Aonde? Como? Ô, louco. Tá vendo? Vamos, voltamos com o Facebook. Fala Pablo Araújo, tudo bem? Tá melhorzinho? Tá sim, que eu tô vendo que tá melhor. Eu nunca me sentia segura no outro abrigo. Batida de pinga, pois é. Eu achei que era batida da polícia. Espero que o sofá da May seja confortável. Coitado, mano.
Eu gostava de cavalos. Todo mundo gosta em alguma época, né? Não foi só uma. Eita, as coisas da tia May. Nada. Nossa, como eu era pateta. Hã? Achou que era uma alisada no ovo? Não, velho, nada a ver. Você voltou ao jogo? Já deveria ter aparecido os vilões. Sim, porque eu atualizei ele. E como é pirata, apagou a gravação. Eu tive que jogar de novo. Dentro do alarzinho. Ah, eu não posso aceitar. Pode sim, e vai. Ô, louco. Eu te devolvo... logo. Peça ajuda na próxima vez. Ah, você é tão parecido com o Ben. Deve engolir esse orgulho dos Parkers e aceitar que é humano. Como todos nós. Martin. Eu gostaria de informar que estou indo. Só queria avisar que vou sair da cidade. Você se encarrega. Pode contar comigo. Quanto tempo ficará fora? Eu não sei direito. Tá tudo bem? É só um assunto pessoal que eu planejei há algum tempo. Mas, por favor, cuide bem daqui. Representa a minha melhor parte. Bom, então mãos à obra. Mãos à obra. Ah, espero que o senhor Lee esteja bem. Bora. Senhor Lee é falcatrua, mano. Alô? Oi, viu minha matéria? Eu vi. O Robbie deve estar bem feliz agora. É, meio que viralizou. Escuta só, o prefeito Osborne acabou de anunciar que vai condecorar o agente Davis hoje à tarde. Peraí, o comício do Osborne não é à tarde? Ah, entendi o que ele tá fazendo. É, todos já sacaram. Mas mesmo assim, é uma coisa legal pro agente Davis e a família dele. Vou cobrir o evento. Quer vir comigo? Claro, vou sim. Te vejo lá. Tá querendo, Mary Jane. Ai, é humilhante receber dinheiro da May. Eu devia ir pra cidade tentar pagar adiantado. Açãozinha secundária das pombinhas. Tá com fome? Howard, há quanto tempo? Como é que vai o Pidge? Ele tá meio tristinho hoje. Sente falta. Ele é grande, é cima. Os últimos dias foram. Fala, Emerson Azevedo, como é que os tá, irmão? Tudo bem? Prédio lotearam ele para uso comercial. Inter? Tivemos que vir pro festa pra gente se restabelecer. Sinto muito, cara. Os locatários. Melhor página também, ô louco, mano. Valeu, viu? Quando eles me expulsaram. Obrigado. De casa, soltaram todos. Obrigado os pela moralzona, hein? O Speed foi o único que conseguiu me encontrar. 20 parça? Já, o quê, Emerson? Outros por todos os lugares, mas com minha perna ruim e tal. Quer saber? Eu ando por aí. Valeu, Marcos. É a primeira vez aqui, e mano. Já seguiu aí? Não esquece de seguir a página, viu? As pombinhas. Você faria isso? Muito obrigado. Se você por acaso entrar na live, me liga, mano. Por favor. Não adianta, né? O Facebook tá bugado pra todo mundo. Deu ali quase 100. E nem hoje de tarde também deu quase. Hoje de manhã deu quase 100. Vai ficar uns dias bugado assim. Tá tudo bugado sem alcance. Já tá seguindo? Pode crer, mano. Valeu, viu? Parabéns pela cerimônia de hoje. Vai ser bom quando acabar. Um caminhão cheio de demônios armados me dá menos medo do que falar em público. Mas tô ligando por outro motivo. Tudo bem aí? Eu soube que os demônios vão entrar no canteiro de obras do Fisk em Midtown. Minha mulher me mata. Joga bonito demais, cara. É muito foda. Mas achei que meu parceiro. Eu quero ver as DLC que eu não cheguei a jogar. Depois de zerar, nós vamos jogar as DLC também. Vou dar uma passada, te conto o que descobri. E olha, uma dica sobre falar em público. É só imaginar todo mundo sem roupa.
Espera, o Osborne não. Ah, quer saber? Deixa pra lá. Todas as unidades, relatos de uma perseguição em curso. Solicitando reforços em Koreatown. Vamos lá. Perseguição é legal. Mais uma mensagem do doutor. É o streamer que é feio? Ah, mano. Vai pro streamer porque ele é bonito? Deixa eu ser feio, pô. Toma. E é só parar. Você é rápido. Tô lindo? Ah, mas o Júnior não acha. Eu fico triste. O Júnior não me acha lindo. Mais deles? Galera, se vocês dessem o sangue assim em um trabalho sério, não precisariam cometer crimes. Dois gordão. Ui! Joga os caras na água. Será que tem como? Vamos ver se eles vão vir perto. Acho que só tem cara com arma agora. A gente traz eles pra perto. Vamos ver se eles caem na água. Ah, droga. Cadê o outro? Vem? Fora da soneca. Não deu pra puxar ele. Então é isso? Eu já tive viagens piores. Essa missão, eu acho que é essa. Despacho seguro. É mesmo. O mais legal do jogo. Jeff, eu tô aqui. O que você vê? Achem o resto. O chefe quer eles mortos. Parece que os demônios estão tomando o território do Wilson Fisk. Você cuida disso? Yeah. Eu cuido, sim. Lindo é o país, cara. Verdade. Lindo e sem vergonha. Nem me viu. Mais um ainda. Ó. Vocês pegaram o que queriam. Não precisam matar a gente. O território do Fisk é nosso agora. Hoje não. Hoje sim. Hoje não. De bicicletinha, ó.
Você faz live só no Face? Sim. Por enquanto. Por enquanto é só aqui nessa bosta de plataforma bugada. Você. Macacão bacana. Gostei. Saia dos meus negócios. Espera, os demônios. Quem é o líder? Salve meus subordinados e talvez eu diga. Tá na cadeia. Salvar os boca aberta agora do Fisk. Deu? Agora tô preso, ó. Quero ver tirar o cara daqui mesmo, né? Pensou em ir pro Only? Ah, sim. Eu vou lá ficar pelado na frente da câmera. É melhor procurar os homens do Fisk lá fora. Sobrar nada. Coitado. Caramba. Você tá bem? Sai daqui, eu seguro ele. Eu não vou andar aí. Esse golpe é muito bom. Vocês dois fiquem aqui. Esperem a polícia. Fisk, seus homens estão bem. Sua vez. Quem comanda os demônios? Talvez esteja aí. Talvez não. Veja no telhado. Tava com saudade desses papos enigmáticos.
Creu. Oi de novo. Errou, meu amiguinho. Deixa eu ver uma coisa. Outro traje aqui. Deixa eu ver se ele tem um movimentinho no olho. Qual é? Não tinha visto ainda. Vai, vai. Ui, errei. Não, quase errei. Isso aconteceu mesmo? É. Tem um relato de um helicóptero com uma bola de demolição. É, as coisas com os demônios ficaram complicadas. Aguenta firme, Yuri, eu cuido disso. Tomara que eu cuide disso. Hein? O Pirocópio tá atacado. Eita, foguetes! O helicóptero tá destruindo a cidade. Eu sei. Você tem que derrubar. Eu sei. Dá pra fazer essas coisas heróicas mais rápido. Tô tentando, Yuri. Te ligo daqui a pouco. Não vai acertar. Ele pulou no Dzinho, velho. Esse é o seu grande plano? Substituir o Fisk? O Fisk é só o começo! Um motor já foi. Falta o segundo. Infelizmente, devo pedir que pare o helicóptero, senhor! Errou! Spider-Man. Muito foda, né? Essa é a missão mais legal do jogo. Essas máscaras são demais. Máscara.
Opa, valeu! Eles têm algum site? Ops! Oi, Yuri. Capturei os bandidos, mas... Mas o quê? É melhor trazer uma escada. Ô, Miles. Ei, fãzinho. Ai, eu tô atrasado. Miles. Não, Miles Moriles. Eu vim à prefeitura pra cerimônia do meu pai. Ah, é. Manda parabéns pro seu velho. Bandido, é ele que vai de bandidão. MJ, a cerimônia já começou? Ainda estão preparando. Cadê você? Fiquei preso no trabalho. Já eu tô aí. Desafio, faz o desafio. Miranha do Carreta Furacão é foda. Esse Miranha é foda, mano. São secundária. Fazer. Louco, bicho! Os demônios precisam tirar umas férias. Eles andam nervosinhos demais. Um abraço pro Sebinho da Rua do Sebo. Ô, louco. Ai, Sebinho, para! Eu sou o detetive Spider-Man. Tá tudo bem, senhora? Carmen, e eu tô bem. É o meu marido, Rodrigo. Ele anda estranho e eu descobri que ele tá saindo com uma mulher. Bom, olha, eu não sou a melhor pessoa pra ajudar com problemas amorosos. Não é isso. Eu acho que ela tá envolvida com gente ruim. Virou teu fã já. Faz ele seguir a página, então. Nada. Posso dar uma olhada. Sabe quando vai ser o próximo encontro? Segue nós, Sebinho. Centro de desintoxicação em Greenwich. Tá bom. Fica calma, Carmen. Vou descobrir o que tá acontecendo. Carmen, a mulher, o homem carro. O centro de desintoxicação não é longe. A Carmen me mandou a foto do Rodrigo. Ó, Matheus. Vamos ver se acha. Cara, eu tenho 15. Eu até posso tirar a grana do meu carro pra gente pegar uma briga, mas daí depois vai ter que montar um pico. É. Eu posso até tirar a grana que eu tô guardando pro carro pra gente tomar cerveja, mas daí depois tem que me mandar um pix. Ah, não precisa ir a mais. É o Rodrigo. Ele tá nervoso. Pode mesmo. Pode ser? Essa mulher não eu parece tenho, uma namorada. Tem que guardar mesmo. Vou tirar uma foto pra ver se a Carmen reconhece. Ah, plano que... Melhor não responder. Pretendo, né? Tem que guardar. Ângulo ruim. Tenho que centralizar. Me dá plano isso não. Não sei. Muito bom. Brincadeira que você é o Spider-Man. Poesia, guarda aqui. Ó, vem, lanche de graça. Spider-Man. Interessante. Consegui. Parece bom. Lembre-se, não conta pra ninguém. Ou eu faço a foto. Sim. Ai, Sebinho, para, Sebinho. Cuidado, vou encerrar a live aqui, tá?
Ali pelas 10 horas eu volto com algum clássico aí, beleza? Tá muito bosta essa live, esse alcance. Não, a live tá boa, o alcance tá uma bosta. Até mais, viu? Até mais. Beijo no coração de vocês, obrigado pela moral. E até ali pelas umas 10, 10 e pouco, viu? Fui!